louco! Meu amigo! Não, nada aí. Nas mãos ou é o 10 de X10? Ó! Oh? Ah, entendemos oh. Como é feito, hein? Aí é o Mr. M revelando seus segredos. Sumiu, ela fez pra câmera errada. Tinha uma câmera atrás filmando, agora a gente já sabe o que rolou. Não engana ninguém. Tá bonito, hein? Nossa senhora. Melão, esse palco tá maravilhoso, Melão. Tá bonito demais.